Bom dia, Jânio. Bom dia, Mariana. Bom dia a todos. E então? Jânio, vamos começar com uma boa notícia, né? A gente falou muito aqui no Encontro com a Notícia sobre a polêmica do Hotel Reis Magos. E agora, o grupo proprietário do hotel acordou junto à prefeitura que realmente vai transformar num hotel, que vai deixar o prédio com a mesma imagem, só vai fazer algumas reformas que, quando começar, deve durar 30 meses. Bom saber disso, que chegaram a um acordo e agora sim vai ser feito alguma coisa com aquela área. É, e de todas as notícias sobre o Reis Magos, essa é a melhor. Ele vai manter aquela estrutura arquitetônica e vai ser restaurado, digamos assim. A gente tem que entender a história do Reis Magos como algo que integra a história de Natal. E isso está sendo preservado. Vamos ver, por exemplo, o Reis Magos em três tempos. No primeiro tempo, quando ele foi construído, a orla mais importante, a praia mais importante de Natal, era ali a Praia do Meio, Praia dos Artistas. Não tinha via costeira e Ponta Negra era uma praia de veranistas. Nos anos 60, quando o Reis Magos foi construído, ele era um dos hotéis mais importantes da rede hoteleira do Nordeste. E foi marca de Natal durante mais de duas décadas. O segundo momento, nesses últimos 10, 15 anos, quando, com a construção da via costeira, houve uma valorização muito grande daquela área e uma degradação da orla da Praia dos Artistas até a Praia do Forte, como um todo, inclusive também o Reis Magos, que está lá se degradando ao tempo, juntamente com muitos outros imóveis. Depois que foi construída a ponte Natal Ridinha, aquela área passou a ser corredor dos turistas, especialmente aqueles que vão de bugre. Aos poucos começou a ser restaurada. E esse terceiro tempo que se vislumbra aí com a restauração do Reis Magos, ele pode criar uma espécie de hotel que quem vem para aquele hotel já está dentro da cidade, se integra à noite, ali vai ter cada vez mais restaurantes. Diferente da Via Costeira, que é muito isolado. Para chegar ou para sair dos hotéis da Via Costeira, tem que pegar um carro ali no Reis Magos, você já sai de frente para o mar, já tem restaurante de lado, alternativas para a cidade, que eu acredito é um pontapé inicial, não apenas para a restauração do Reis Magos, mas de toda aquela orla. Registre-se aí o trabalho feito com muita eficácia do secretário Fernando Bezerril. Tem que registrar esses administradores, quando conseguem resultados positivos, a gente tem que ver a importância desses resultados. E ele conseguiu, com negociação, com articulação, entre as várias alternativas, a melhor. Ontem o proprietário veio e anunciou a restauração. Vamos agora aguardar esses 30 meses, pouco mais de 2, 3 anos, para que a gente tenha não apenas o Reis Magos, mas agora com o projeto de reurbanização da orla, está mudando completamente, com iluminação à noite. Eu, por exemplo, caminho lá de manhã cedinho, mas se tiver uma iluminação, se tiver segurança, eu posso caminhar à noite também, muitas outras pessoas. Vamos resgatar o Reis Magos e, como consequência, toda aquela orla, com a urbanização e novos investimentos, estímulo para restaurantes, para outros hotéis, poderemos ter de novo ali, não a mais importante, mas dividindo com Ponta Negra e a Via Costeira, pelo menos de igual para igual.